From here yeah. O livro de Daniel é algo que está no meio daqueles profetas grandes como Isaías, Jeremias, Ezequiel. Entre os chamados profetas menores, eles não são menores porque eles são menos importantes. Porque eles faziam parte de um livro só, Os Doze Profetas. Está Daniel, um, um livro que tem história e profecia, que tem sido muito combatido, muitos ataques contra ele, não pode ser um, um profeta com detalhes absolutos. Ele deve ter escrito depois que as coisas aconteceram. É, a coisa era tão precisa que só depois é que a gente pode relatar como história. Mas não, ele é profeta. Nós vamos primeiro hoje olhar em Mateus 24, 15. É, Senhor Jesus, abre os nossos olhos para que nós vejamos a pessoa, a tua pessoa. Abre os nossos olhos para que nós olhemos a tua palavra. E concede que nós tenhamos a graça de sermos edificados pelo teu Espírito Santo. No teu próprio nome, Jesus. Amém. Mateus 24, Jesus está respondendo aos seus discípulos acerca da, do questionamento, porque eles viram aquele prédio maravilhoso que foi reconstruído por Herodes o Grande. Levou 46 anos para reconstruí-lo, o templo de Salomão, que havia sido destruído no tempo de Nabucodonosor, que é este cara que vai aparecer no livro de Daniel como o primeiro império, e ele tinha sido demolido, depois reconstruído no tempo de Zorobabel. Esdras, Neemias. Tudo que a gente faz aqui na terra envelhece. Vai perdendo a força. Então tem que, você tem que reformar. E aí, com o tempo o tempo de, de Esdras, Neemias para frente, mais quatrocentos e tantos anos até chegar Jesus. No ano. 40 pouquinho assumiu o, o 40 antes de Cristo assumiu o, o reinado Herodes o Grande e ele então para ele era ele era Edomita Edom é descendente de Esaú. Ele tinha uma outra, ele era filho de era descendente de Jacó, mas pela linha de Esaú. Perdão, ex-descendente de Abraão pela linha de Esaú. E ele reconstrói e arruma o templo, o templo ficou muito bonito. E Jesus, os discípulos perguntaram a Jesus: quanto será esse tempo que vai acontecer? E Jesus então começa a ensinar uma série de coisas. Ele disse assim: estão vendo essas pedras aqui bonitas? Eram todas pedras de mármore, serradas, bem colocadas. Três toneladas e meia, cinco toneladas, pedras bem arrumadas, tudo muito bonito. Eles estão vendo isso tudo, isso aqui? Não vai ficar pedra sobre pedra que não seja derrubada. Aí eles ficaram preocupados: Jesus, quando vai ser isto? Aí ele começa a ensinar quando essas coisas iam acontecer. E ele usa. No capítulo 24, versículo 15, ele faz uma citação ao profeta Daniel. Ele, Jesus chama Daniel de profeta. Então, a autoridade máxima da revelação de Deus na Bíblia é Jesus. Ele é o livro, ele é a pessoa do livro. E ele então diz: quando, pois, virdes o abominável da desolação que falou o profeta Daniel. Então, Daniel não é um, um amanuense, não é um historiador, não é um, um jornalista. Jesus disse que falou o profeta Daniel no lugar santo, quem lê, entenda. Então, o livro de Daniel é um livro escrito por um profeta, que viveu, 70 anos na Babilônia. 70 anos é uma geração. O Salmo 90 diz que a geração de um homem é de 70 anos. Aqueles que espichando chegam a 80, Vão mesmo assim, oitenta mais, tenta mais, Vai, mas é, é canseiro e é enfado. Nós, pelo que entendemos da Bíblia, há pouquinho que entendemos, Deus havia deixado 120 anos para nós vivermos depois do dilúvio. O meu espírito não agirá para sempre no homem, porque este é carnal, e os seus dias serão 120 anos. Mas por causa de três coisas básicas que são comida, bebida e preocupação, nós vivemos menos tempo. Comemos errado, bebemos errado e nos preocupamos com os cuidados deste mundo, e aí a vida fica encurtada. Mas Daniel viveu mais ou menos 90 anos. A gente não sabe exatamente, 70 anos na Babilônia, uma geração. Você vai guardar isso aqui, deixar guardadinho, porque quando nós estivermos olhando lá no ano que vem, porque Daniel vai levar uns três anos, e por isso que eu disse: é capaz da gente não terminar, Daniel, porque essa semana nós tivemos a, a segunda tetraluna. O que, que é isto? As luas vermelhas. Quando essas luas acontecem, tem acontecido na história de Israel. Quando tem acontecido que essas luas vermelhas aconteçam nos chamados dias de festa para Israel, coincidência ou não, aconteceram fenômenos muito significativos para a história de Israel. Desde o ano ah, 605, que é o que estamos começando a estudar, Daniel, que foi o ano em que Nabucodonosor sitiou Jerusalém, aconteceu uma tetraluna lá atrás, aconteceu uma tetraluna nos, no, no ano 70, quando o rei, o, o, o general Tito, Filho de Vespasiano, destruiu Jerusalém. Aconteceu no ano 1492, 93, é sempre dois anos. Ela acontece na Páscoa e no Pentecostes, na Páscoa e no Pentecostes, na Páscoa e no Pentecostes, dois anos seguidos. Tem acontecido episódios assim, fora de série, para com Israel. Então, no ano 1900, 1492, 93, nós sabemos a história que os judeus foram expulsos da Espanha, aí tem uma história toda é, espalhada. Depois no ano 1948 e 49 também tivemos tetralunas. Tetra, quatro luas que elas acontecem num ano na Páscoa, no outro ano, no mesmo ano na, no Tabernáculo. Então, ela aconteceu esse ano em abril, ela aconteceu esse ano em outubro, dia 8 de outubro. Então, ela aconteceu. E ela vai acontecer o ano que vem, em abril, e ela vai acontecer em outubro de novo. Vai acontecer. Sempre que acontece, tem algum acontecimento com Israel. 1948. 49, Estado de Israel, formado, guerra contra os árabes. 67 e 68, 67, guerra dos seis dias, 68, fixação e estabelecimento de Israel. E agora vai acontecer. No ano de mil, perdão, no ano 2018, faz 70 anos que Israel está fixado no seu território, depois de ter sido expulso no ano 70. Ele foi expulso no ano 70 e espalhou-se. Quer dizer, os judeus, porque Israel já tinha sido espalhado, parte, lá no ano 722, no tempo dos assírios. Mas espalhou. Mas Deus tem uma promessa que vai juntar esse povo todo e e ia fazer uma outra de novo a nação, e ia botar Israel de novo. E ele fez, e começou a juntar. Está aparecendo israelita do meio dos curdos, do meio dos etíopes, do meio dos chineses. Israelita é chinês? Com carinha de chinês? Pois é, cromossomaticamente falando. Estão achando eles lá. E hoje a ciência ajuda muito. E eles estão juntos começaram a juntar no ano 48 e no ano de 2018 faz 70 anos. E toda vez que tiver 70 na Bíblia, você fica ali por perto escutando, ver o que que Deus tem para dizer. 70 anos é muito importante. Todos 70 na Bíblia são importantes, mas nós não vamos entrar neles agora aqui. Vamos Então, é, Israel foi fixado. E Deus agora tem um plano para com essa nação, que é o fim da era dos gentios. A era dos gentios inicia-se para a cronologia bíblica com isto aqui, que é o ano 505 antes de Cristo. E vai até a volta de Jesus. E aí, nós vamos entrar naquilo que Daniel chama septuagésima semana. Porque Deus trabalha com um cronômetro para com o seu povo. Nós dissemos que vamos verificar isso aqui os e 490 anos. Deus trabalhou com Israel com quatro períodos de 490 anos. Tem o tempo que a lacustra, ou o gafanhoto, o migrador, o cortador, o carregador, e o, o outro tipo de gafanhoto. São quatro gafanhotos que eles são comedores. Deus não contabiliza esse tempo. O tempo da ignorância Deus não leva em conta. E o tempo do que o gafanhoto comeu também não leva em conta. Mas isso é para. Eu disse, é para mais adiante. Só estou levantando as bolas. Agora, o livro de Daniel começa assim. Daniel 1.1. Vamos voltar de novo ao Daniel 1.1. Para a gente ver. Pode, você vai lendo e eu vou, vou te interrompendo. No ano terceiro do reinado de Jeoaquim, rei de Judá, veio Nabucodonosor, rei da Babilônia, a Jerusalém e a sitiou. Eu disse: vamos andando. Eu, vou, eu disse: a gente vai voltar algumas coisas porque alguns irmãos estão assim, meio sem base. Aliás, nós temos muito pouco base bíblica nas, na nossa vida. A gente não sabe pouco da história e às vezes confunde. Ah, o ano terceiro do rei Joaquim é exatamente o ano 605 antes de Cristo. O rei, ele era rei de Judá, por favor. Israel é um povo formado de doze tribos. Essas tribos tiveram um problema. Tribo, vou começar. Jacó teve doze filhos machos e uma fêmea registrada. Esses filhos machos formaram, formaram 12 famílias essas famílias formaram clãs e estes clãs viraram tribos e essas tribos viraram a nação tá certo pastor glênio o senhor disse tanta coisa que a gente confunde então eu vou fazer professor de escola dominical bem facinho tá bom essas tribos tiveram problemas por causa de josé quando José foi vendido pelos irmãos, Rubem, ou Rubens, tomou uma posição de não matá-lo, e Judá, Rubens é o irmão mais velho, e ele não herdou, ele não teve a primogenitura, porque ele deitou na cama com a concubina de Jacó. Por isso, ele perdeu o direito da primogenitura. E Judá assume a posição de defender José posteriormente. E Judá foi escolhido por Deus, porque é Deus quem escolhe, para ser a raiz de onde viria aquele que iria esmagar a cabeça da serpente. Deus escolhe e ponto. Eu tenho o direito de escolher. Essa não foi escolhida, não. Eu ganhei agora na Argentina. Mas eu tinha o direito de escolher hoje para vestir esta ou outra, eu escolhi essa camisa. Agora Deus não pode escolher. Aí ele escolheu, aí eles zangaram, brigaram, ficaram. Aí o profeta Ezequiel vai dizer que lá no Egito começou uma guerra entre as duas virgens, Samaria e Jerusalém. E que amassaram os peitinhos delas. E aí vai ter uma linguagem extremamente simbólica de guerras intestinais guerras entre a nação. Ali começou uma divisão. Quando Saúl assume o poder, aquilo gerou uma fervura tremenda. E acabou que Saul é, rejeitou a Deus e a ordem de Deus de aniquilar com os Amalequitas. Amaleque é um neto de Esaú que odeia Judeu e que quer matar Judeu até o dia de hoje. Os Amalequitas. No nosso livrinho muito além do jardim, a gente tenta pegar um pouquinho desta ponta dos amalequitas que eles estão por aqui. Eles ainda vivem nos dias de hoje. E na Espanha tem um bocado de amalequita. E aí a gente não vai mexer neles aqui agora, mas eles são eles são persistentes. E, e Saul não obedeceu o que Deus mandou e ele foi cortado do reino e houve uma divisão e as dez tribos do norte deram guarida a Saul, e duas tribos do sul, Judá e Benjamim, ficaram com Davi. Davi reinou durante sete anos em Hebron, ficando com as duas tribos. Quando Saul foi morto, Davi conseguiu amealhar todos, botou debaixo das suas asas e organizou Israel. Mas tinha pontinhas de ciúmes. É aquela coisa de ressentimento, raiz de amargura, que às vezes dentro da família de vocês acontece, na minha família acontece, raiz de amargura, um irmão levou vantagem contra outro irmão na herança. Aí Começam as brigas. Tem uma briga aqui, por perto de Londrina, de dois irmãos que herdaram dos pais as coisas, mas eles não conseguem usufruir porque eles não conseguem dividir. Tem dois uh, faqueiros, um de prata e um de inox. Por exemplo, estou dando um exemplo. O, o faqueiro de prata. Vai ficar com você. Não, eu quero o de prata. Então você fica com o de inox. Não, eu quero o de prata também. Então vamos fazer o seguinte: metade do de prata fica para você e metade para mim. Ah, mas esse aqui, o garfo está torto. E Estão brigando há 20 ou 30 anos e eles não usufruem da riqueza porque não podem perder. Isso não é um, uma hipótese, não é um fato verídico. Faz vinte e tantos anos que essa família briga, dois irmãos, porque não querem. Era o que tinha acontecia com Israel. Tem muita gente que vive aparentemente bonitinho, mas lá dentro tem um vulcão de mágoa, de ressentimento, porque alguém levou vantagem. Vocês conhecem alguém? Ah, o riso já denunciou, né? Então, ah, ali havia uma, uma divisão em Israel. E depois da morte de Salomão, o filho de Salomão, o Roboão, resolveu não consultar o Jorge Serneve. Porque o Jorge Serneve é mais velho, mais experiente, o Hélio. O, o, quem é mais velho aqui? Vocês são novinhos aqui. Os mais velhos aqui. Vamos consultar os mais velhos aqui. Saber. Não, ele, ele foi procurar a meninada. E sal, sal, o rei Salomão havia pesado nos decretos dos impostos para poder construir aquele templo que só de ouro tinha 100 toneladas. De prata, mil toneladas de prata. Imagina o que, que era o, a riqueza disso. Era uma um, monstruosidade. E dinheiro para aqui, para lá e para lá, e aí quando o, robô -o mor, quando já, Salomão morreu, o Robão assumiu e consultou a meninada. A meninada disse assim: não, imposto não. Nós, essa turma aqui é pesada, isso é. Fernando Henrique e, e, e Lula, por exemplo. Os impostos do tempo de Fernando Henrique era um do tempo de Lula. Do, aumentou, aumentou. É, é, me, me, sabe, então, tem me dado, até uma turma aí que fica zangada quando eu falo desse negócio de política. Mas eu vou falar de política na Bíblia, viu? A Bíblia fala de política e fala seriamente. Foi isso que Nabucodonosor queria fazer. Era a cidade do homem contra a cidade de Deus. Onde é que eu estava? Imposto pesado. E aí houve a divisão. As dez tribos ficaram do norte. Aquelas tribos que já tinham problemas no Egito, que teve problemas no tempo de Saul, e agora repete o problema, elas se dividem e vão para Samaria. Para a capital Samaria. E as outras duas tribos, capital Jerusalém. Benjamim e Judá. No ano 722, os assírios tomaram e o norte desapareceu. Deixa eu fazer uma pequena uma pequena digressão aqui. É, Deus chamou Abraão de Ur da caldeia. e Abraão saiu de Ur e foi para Padan Aram, o Aram. É ali perto. Irã e Iraque. Tá? Irã é, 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 a, é a Babilônia, é a Caldeia. Iraque é padã As dez tribos, quando ele, foi, ele saiu, ficou lá, e Deus teve que tratar com Abraão, porque a obediência de Abraão não foi uma obediência real. Foi uma obediência meio. Ele sempre fazia a coisa, mas levava um pouquinho de, dele. Era, deixa a tua, pa, tua parentela, deixa a tua terra, vai para um lugar que eu te mostrarei. Ele saiu de Ur da Caldeia, que é a Babilônia, e foi para Padã, Arã, que é a, a região mais para cima, e levou o pai dele. E ele ficou lá até o pai morrer. Quando o pai morreu, ele foi, mas ele sempre foi desobediente. Abraão, Deus trabalhou com Abraão 45 anos para que ele chegasse ao processo de obediência. Ele foi rebelde, ele foi para o Egito, ele trouxe uma mulher do Egito, dessa mulher ele gerou um filho, tudo contra Deus, até que Deus disse assim: agora chegou minha vez. Quando foi que chegou a vez? Quando ele não podia mais nada. As dez tribos foram para. Arã, era a Síria. E, e ali elas se espalharam e até hoje estão caçando elas aí pelo mundo. Elas estão es, espalhando para lá, para cá, foram para lá, para a Síria. Agora, as duas tribos, Deus mandou de volta para a terra de Abraão. Vocês vão ter que estudar a Bíblia para descobrir por que, que tem esses problemas de guerras até hoje. E estão lá os mesmos problemas hoje. Os mesmos problemas de antigamente. E Deus conduz a história. Ele disse, olha, é, ele veio, Nabucodonosor, a Babilônia e a sitiou. E no versículo 2, vai nos mostrar o que, que aconteceu ali. O que Nabucodonosor fez. Ele... O Senhor lhe entregou nas mãos a Jeoaquim, rei de Judá, e alguns dos utensílios da casa de Deus. A estes levou-os para a terra de Sinar, para a casa do seu Deus, e os pôs na casa do tesouro do seu Deus. Oh, o Senhor foi quem entregou, eu já falei isso aqui. Não foi Nabucodonosor que venceu, foi o Senhor que entregou. Na mão de Nabucodonosor, uh, o rei Jeoaquim e alguns utensílios da casa de Deus. Este assunto é muito mais sério do que a gente pensa. Porque esses utensílios que foram, voltaram. Mas ele diz alguns, porque não foram todos. E aí você tem que pegar, onde é que está a arca? Onde está o candelabro? Eles não aparecem na ida, na coleção da ida, e não aparece na coleção da volta. E onde estão eles? Eles sumiram? Logo a arca? E no livro de Daniel tem a pista de onde está a arca e onde Deus fez a obra. E alguns desses utensílios foram levados, e estes levou-os para Siná, Siná é Babilônia. Siná é a terra, é a Mesopotâmia, entre rios, para a casa do seu Deus, Marduque, e os pôs na casa do tesouro do seu Deus. O, o inimigo está sempre roubando as pessoas para a casa do seu Deus, levando os utensílios de valor, de adoração. Satanás busca a nossa adoração. E quando nós nos prostramos diante dos seus ídolos ou comemos na sua mesa, nós nos tornamos partícipes do seu culto. Eu tenho usado algumas metáforas aqui, mas eu vou falando muito claramente. Quando você pega a janelinha que está dentro da sua casa, aquilo é o nicho ou o oratório antigo, onde se colocavam os deuses. É a lareira do deus Lar, dos antigos romanos, hoje é televisão. Onde o Deus de hoje é o entretenimento, tem mais mais alegria nos prazeres do que em Deus. Onde se gasta duas horas vendo um jogo de futebol e não se gasta 15 minutos em oração e leitura bíblica. Estou falando para você e para mim, porque eu estou cortando esses troços da minha vida, não por obrigação, e não por lei, mas pela alegria de estar na presença do Senhor. Ele levou. Eu vou voltar para o capítulo primeiro porque eu disse, eu não tenho muita pressa de, de ir logo para o capítulo 2, está todo mundo aí. Quando é que o senhor vai entrar no capítulo 2? No dia que Deus mandar. Capítulo que querem saber já é o futuro, não? eu quero saber o presente. O meu dia é hoje, e hoje eu tenho que viver com a alegria que o Senhor me dá agora. E essa alegria de agora é essa aqui. Ó. No terceiro ano levou, e aqui nós temos Joaquim e Nabucodonosor, Babilônia e Jerusalém. São dois reis. E duas cidades. Isto vai acontecer pelo resto da história: dois reis e duas cidades. O rei da terra e o rei do céu. A cidade da terra e a cidade do céu. É isto que vai explicar onde é que nós vamos. Uh, Desenvolver a nossa vida cristã. É... Deixa eu me aprumar aqui. A grande importância está então em nós descobrirmos a quem nós estamos servindo. Ao rei da terra que quer roubar a vida de intimidade com Deus, ou ao Deus do céu, ao rei do céu, que nós nos prostramos para receber a manifestação da sua graça. E, o rei, o... Santo Agostinho escreveu um livro. A Cidade de Deus, escrito entre os anos 412 e 426, em que ele trata desse tema. O tema refere-se à existência de duas sociedades, que Agostinho chamou cidades. Uma delas é a sociedade de Deus, a outra é a sociedade deste mundo. Agostinho descreve as dizendo: as duas cidades foram formadas por dois amores. A terrena foi formada pelo amor de si mesmo até o desprezo de Deus. A celestial pelo amor de si mesmo, pelo o amor de Deus até o desprezo de si mesmo. Preste bem atenção a essa frase de Agostinho. Há duas sociedades. Há duas cidades. As duas cidades foram formadas por dois amores. Quem você ama? A terrena, pelo amor de si mesmo. Até ao desprezo de Deus. Deus é desprezado, é deixado de lado. A celestial, pelo amor de Deus, até o desprezo de si mesmo. Essas duas cidades, elas aqui representam por Babilônia e Jerusalém. Babilônia vem de Babel e significa confusão. E vem de ensinando a paz, aprendendo da paz, conhecendo a paz, confusão contra a paz. São as duas cidades. Na Babilônia, na cultura, da terrena, você tem que viver envolvido com trabalho, com esforço para que a sua identidade seja formada por aquilo que você sabe, por aquilo que você tem, por aquilo que você pode. Aqui é onde a nossa identidade é formada. em Jerusalém. Nós somos temos uma identidade formada pela justiça de Cristo atribuída e imputada a nós e nos dando paz. Conosco com o outro, porque temos paz com Deus. Porque temos paz com Deus, temos paz conosco, temos paz com o outro, aprendendo a paz vivemos em paz. Então veja bem, são dois vetores que vão andar juntos. Ah, a razão de mencionar a teologia de Santo Agostinho neste ponto é que grande parte de sua discussão diz respeito ao sério contraste entre a Babilônia que ele vê como a forma de realização espetacular da cidade terrena, e a Jerusalém terrestre, que ele vê como um símbolo da cidade de Deus. É uma guerra entre a cidade de Caim e a cidade cujo arquiteto é Deus. Nós vamos verificar. Caim é o pai do humanismo. Vamos ler Gênesis 4.1, depois a gente vai ler Gênesis 4.17, para a gente ver uma coisinha aqui. Tem gente cochilando, viu? Coabitou o homem com Eva, sua mulher. Esta concebeu e deu à luz a Caim. Então disse, adquiri um varão com o auxílio do Senhor. Eu, eu quero chamar a atenção para este verbo adquirir, alcançar. É, Caim é uma conquista. Ó, Coabitou o homem Adão com Eva, sua, sua mulher, e esta concebeu e deu à luz a Caim. Então disse Eva: Adquiri um varão com o auxílio do Senhor. Ela adquiriu. Ela conquistou. E Deus foi apenas o auxiliar. Deus ajudante. Isto é importante nós entendermos. Porque Abel, Caim e Abel são dois tipos. Da religião que você conquista e do evangelho que você recebe. Quando vem Abel, veja o verso seguinte que você vai verificar como é que a Bíblia dá. Depois deu a luz a Abel seu irmão Abel é pastor de ovelhas e Caim lavrador. Você presta atenção aqui que Abel é uma dádiva, Caim é uma conquista. Além do céu azul, foi Jesus preparar lugar para dar a quem a vitória alcançar. Uau! História é essa. Alcançar. Onde você viu isso na Bíblia? A vitória para quem Deus der. Nós não somos vitoriosos porque alcançamos a vitória. Nós somos vitoriosos porque Jesus Cristo nos deu a vitória. E nós não somos vencedores. Nós somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. Eu, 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 eu vou bater muito nisso, sabe por quê? os meus eu, pregando agora na Argentina estudando na Argentina um, um, um velho pastor ele velho sim da minha idade <laughs> Mas já está velho né é e ele ele chegou para mim com lágrimas e disse assim Glennio meu irmão eu perdi tempo eu perdi tempo Querendo fazer as pessoas crerem e querendo que elas tivessem comportamento, quando isso é tarefa do Espírito Santo. Eu preciso anunciar o Evangelho. Não é conquista, meu irmão. É dar de vá. Não é aceitar Jesus, é recebê-lo. Porque aceitar eu posso rejeitar. Recebê-lo, eu não tenho outra opção é a graça para falidos e fracassados para indignos a cidade de, de Caim é a cidade do versículo 17, 17, 4, 17 e coabitou Caim com sua mulher ela concebeu e deu à luz a Enoque Caim edificou uma cidade e lhe chamou Enoque o nome do seu filho. Enoque significa exaltação. Reconhecimento. Caim foi o primeiro arquiteto de uma cidade, edificou uma cidade. Existe a cidade de Caim e existe outra cidade que tem um arquiteto que não é daqui da terra. Hebreus, capítulo 11, versículo 10. Hebreus 11, 10. Vamos, pega o 9 aí, deixa eu ver, do 9 para ver a gente... Bota o 9, deixa eu ver. Ó, aí. Pela fé peregrinou na terra da promessa, como em terra alheia, habitando em tendas com Isaac e Jacó, herdeiros com ele da mesma promessa, porque aguardava a cidade que tem fundamentos, da qual Deus é o arquiteto e edificador. Ele está falando de Abraão, que Abraão, ele peregrinou na terra, ele nunca foi um um proprietário da terra, ele foi apenas um poceiro, ele passou pela terra, porque ele peregrinou em tendas com, com Isaac, com Jacó, quando, quando Jacó é, já era velho. É que Abraão morreu, porque Jacó saiu de casa com 87 anos para casar a gente não presta atenção na Bíblia, pensou que Jacó foi casar com 20 e pouco, 30 e pouco anos. Jacó só saiu da barra da saia da mãe dele com 87 anos. Ele era um filho caseiro, muito caseiro. E depois ainda teve 12 filhos, você imagina. E... Porque aguardava, Abraão aguardava a cidade cujos fundamentos a cidade que, que tem, aguarda a guarda cidade que tem fundamentos, da qual Deus é o arquiteto e edificador. Esta cidade, nós vamos vê-la no Apocalipse, descendo do céu. A nova Jerusalém, que pousa sobre Sião. Sião na Bíblia, vai representar a rocha, que é Cristo. É em Cristo que está o fundamento da unidade da comunhão do povo de Deus. A cidade é composta de cidadãos. Numa cidade pode ter edifícios, mas edifícios não formam a cidade. O que forma a cidade são cidadãos. Edifício pode ter casa, mas casa não forma a cidade. O que forma a cidade são cidadãos. Cidade é um coletivo de cidadãos. Nós não somos cidadãos deste mundo, nós somos cidadãos do reino eterno de Deus. Nossa pátria não é aqui, nossa pátria é além. Vamos dar uma olhadinha nesse texto. Filipenses capítulo 3. Vamos dar uma olhadinha nele. Verso 17. Vou caminhar por aqui. Irmãos, sede imitadores meus e observai os que andam segundo o modelo que tendes em nós. Paulo está dizendo: Meus irmãos, observem e observe o modelo que vocês vêem nós qual é o modelo vamos ver pois muitos pois muitos andam entre nós dos quais repetidas vezes eu vos dizia e agora vos digo até chorando eu quero parar aqui que são inimigos pode pode falar pode ler que são inimigos da cruz de Cristo é muito Muitos, muitos, muitos andam entre nós. Paulo está dizendo isso lá de Roma, onde ele estava preso numa cadeia. Ele está dizendo: muitos andam entre nós, entre o povo de Deus, entre a Igreja de Deus, entre os cidadãos de cima. Muitos andam entre nós. Muitos, não são poucos, andam entre nós, dos quais repito, repetidas vezes eu vos dizia e agora vos digo até chorando. Você não vê Paulo chorando por muito? Pouca coisa não, ele não chora quando apanha, ele canta. Lá em Filipos, onde ele levou uma surra, nós não o encontramos resmungando ou murmurando ou chorando, nós o encontramos cantando louvores a Deus à meia-noite, mas aqui ele está chorando, sabe por que, é que ele está chorando? Ele está chorando porque essa gente é inimiga da cruz de Cristo. Quem é esses inimigos da Cruz de Cristo? É esses que adquirem. adquiri. Fui eu que conquistei, fui eu que cheguei lá. Para dizer como aquele aquele bobo que tinha lá na minha terra e que ele saía cantando, foi eu que cortei o pau, foi eu que fiz a gamela, foi eu que roubei a moça, foi eu que casei com ela. Ah, foi tudo. Fui eu que fiz tudo, fui eu que fiz tudo, fui eu que, fui eu, fui eu. No, Cristo entra nesse negócio aí muito levemente, no nome de Jesus. Agora veja o que ele vai dizer para frente. O destino deles é a perdição, o Deus deles é o ventre e a glória deles está na sua infâmia, visto que só se preocupam com as coisas terrenas. Onde é a cidade desses caras? O que é que esses caras estão preocupados? Com almas ou com patrimônio? Com vidas sendo salvas ou com estruturas? Eu ouvi uma vez dizendo assim: como é que vocês estão investindo tanto dinheiro em cabo? Para produzir é, a informação para a internet, é gastar dinheiro em vão. Oh, meu Deus. Tem misericórdia. Quando a gente vê as histórias e os, e os, os testemunhos de irmãos, de pessoas que dizem: Domingo nós estamos aqui, eu vou ficar no lugar. Ele deve estar me ouvindo lá em Porto Alegre. Ele é torcedor do Grêmio. Eu estava bem aqui e ele veio bem aqui e colocou as suas mãos sobre as minhas. E disse assim, pastor Glênio, você não sabe, mas eu sou chefe da torcida do Grêmio. Todo tatuado. Ele disse... Eu fui alcançado pela desconstrução da religião. Eu cheguei até o número 37 quando Deus me alcançou. Eu fiquei vendo que eu era um, um nada e fui alcançado por este evangelho da graça de Deus. Pastor Glenn, o senhor não pode imaginar o que tem sido isso. Aí ele começou a se derramar e ele lá e eu aqui de cima chorando de alegria, porque é esse ministério que gastar dinheiro em vão. Eles, nós e a nossa família fomos alcançadas por esse Evangelho. Porque o Evangelho salva, religião, ela dá comportamento, mas o Evangelho liberta e dá a vida de Cristo. Então, meus irmãos, olha aqui: o destino deles é a perdição, o Deus deles é o ventre, é a colia, o. o, o a glória está na infâmia, visto que o senhor se preocupa com as coisas terrenas. Mas veja o verso 20: olha o verso 20. Pois a nossa pátria está nos céus, de onde também aguardamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo. Onde é que está a nossa pátria, meu irmão? O céu é um lugar maravilhoso, cheio de glória e gozo. Lá eu verei o meu Salvador, o céu é um lugar maravilhoso, e eu vou para lá. Por que você vai? Porque ele me alcançou. Foi ele que me alcançou, não fui eu que o achei, foi ele que me achou, com a sua graça. É... Esta é uma ênfase apropriada às duas cidades, e é bem importante para. Nos fazer lembrar que a luta entre o rei Nabucodonosor e Deus, registrada em Daniel, na verdade é apenas um exemplo da maior luta entre a maneira como o mundo faz as suas coisas e como as coisas de Deus são feitas por meio de Deus. E isto que faz Daniel ser um livro tão contemporâneo. Eu vou pegar um textinho ainda e depois a gente para. Tem mil coisas para dizer aqui, mas não tem tempo. Eu não quero ser inoportuno mais do que já sou. João, Evangelho de João, capítulo 3. Versículos. Então vamos começar no 14 e 15. Porque a gente, a gente vê o, o projeto de Deus. O projeto de Deus no 14 e 15. João 3, 14 e 15. Isso é, Jesus está respondendo a Nicodemos. Nicodemos é um mestre, é um professor, é um doutor em teologia no tempo de Jesus. E ele queria saber como é que uma pessoa nasce de novo. Como é que ela nasce de novo? Tem que voltar no ventre. Como é que nasce de novo? Ele tem que. Como é que é isso? E Jesus tenta explicar para ele. E ele fica perguntando como, como, como? Porque é assim que a gente, a gente quer entender. Aí Jesus é como o vento, ninguém sabe de onde vem, nem para onde vai, é assim todo aquele que é nascido. Mas como é isso? Aí Jesus chega e diz assim, ó, ninguém já foi ao céu, senão aquele que do céu desceu. E aí ele diz assim, e do modo? E do modo porque Moisés levantou a serpente no deserto. Assim importa que o Filho do Homem seja levantado para que todo aquele que, para que todo que nele crê tenha a vida eterna. Jesus disse isto, e aí Jesus entra naquilo que há de mais profundo na Bíblia. Mais profundo. Eu ouvi outro dia uh, uma mensagem na BBN. E, e o, o autor, a pessoa que estava pregando, disse: eh, Campbell Morgan, que foi um pregador inglês antes de Mark Lloyd Jones na, cabe, na Capela de Westminster, Campbell Morgan disse: Eu nunca preguei um sermão sobre João 3,16. Porque João 3,16 já é o sermão. Eu nunca tentei pregar um sermão sobre João 3,16. Porque João 3,16 é o coração de Deus. Porque Deus, vamos ver? Porque Deus, porque Deus amou, amou o mundo de tal maneira, maneira que, que Ele Deus deu Seu, seu, seu Filho Unigênito para, para que, que todo, todo que, que nele crê não pereça mas, Mas tem a vida eterna. Porque Deus deu. Porque Deus amou. Porque Deus amou. Deus deu o seu filho unigênito. Ele não se deu, ele deu o fruto, o, o, a causa do seu maior amor que é o seu filho. E aí ele vai explicar. Ele vai explicar a coisa mais linda que eu acho. Verso 17: Porquanto por... Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para que julgasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Ele não veio para julgar, ele veio para salvar. E olha bem, o verso 18, como é lindo: Quem nele crê. Não é julgado. O que não crê já está julgado, julgado, porquanto não crê no nome do unigênito Filho de Deus. Quem nele crê, não é julgado. Como é que você crê o Grênio? Como é que você crê o glênio? Eu Eu não sei. Eu sei do milagre que me fez crer. E eu creio. E aí, quando é que você vai ser julgado? Eu não vou ser julgado mais. Quem nele crê, não é julgado. Quem ele é crê, não é julgado. Porquanto, não crê, mas, é, mas quem. O que não crê já está julgado. Porquanto não crê no nome do Unigento Filho de Deus. Mas o verso 19: O julgamento é este, que a luz veio ao mundo, e os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram más. Preste atenção: a luz veio ao mundo. Os homens, porém, amaram mais as trevas do que a luz. Porque as suas obras eram más. Verso 20. Pois todo aquele que pratica o mal aborrece a luz e não se chega para a luz, a fim de que não sejam não serem erguidas as arguídas. suas obras. arguidas, Arguidas. É, examinadas, é, verificadas. A fim de não serem arguidas as suas obras. Verso 21. Quem pratica a verdade, aproxima-se da luz, a fim de que as suas obras sejam manifestas, porque feitas em Deus. Agora vamos voltar para o verso 19. O julgamento é este, que a luz veio ao mundo, os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram más. Verso 20 diz, quem... Pois todo aquele que pratica o mal aborrece a luz, não chega-se para a luz. Quem, aborre quem pratica o mal aborrece a luz, a fim de não serem investigadas, arguídas as suas obras. Versículo 21. Quem pratica a verdade não é quem pratica o bem. A Bíblia não diz quem pratica o bem, porque a Bíblia diz que ninguém pratica o bem, nem um sequer. Mas quem pratica a verdade, vem para a luz, aproxima-se da luz, a fim de que as suas obras sejam manifestas, porque estas obras são feitas em Deus. São as obras de Deus, feitas por Deus. E colocadas em nós pelo próprio Deus, porque é Deus quem faz tudo em nós e faz com que nós façamos tudo o que Ele quer que nós façamos pela Sua graça. Entendeu? Isto é o Deus de Daniel lá na Jerusalém, representando. Este caso aqui, desta queda desta cidade, é, é minha. Fui eu que fiz isto. Foi eu que derrubei essa cidade. Foi eu que levei vocês para a Babilônia. Fui eu, não foi Nabucodonosor. Fui eu. E eu estou fazendo isso por amor, porque aquele que ama corrige. Quem não ama não corrige. E Deus arrancou a árvore aqui e transplantou aqui. Mas depois, sabe o que Deus fez? Não arrancou a árvore, tirou um galho e botou aqui. Só o remanescente. De todo o povo de Israel que foi para Babilônia, só 50 mil voltou. Os outros, onde estão? Fazendo comércio na Bunge, na Cargil, na, na Dresfo, na Monsanta. Onde é que eles estão aí? Fazendo comércio. Hein? Henkel. Estão fazendo comércio. Eles se tornaram os melhores comerciantes do mundo. Onde eles estão? Eles estão nos bancos internacionais Warburgo, Rothschild, Rockefeller, Morgan eles estão aí do governo. Mas Deus tem os seus. Deus tem o galho dele. Ele tem Esdras, ele tem Neemias, ele tem Zorobabel, ele tem os seus. Deus não trabalha com a multidão, ele trabalha com o remanescente. Sempre foi assim. E por que ele faz assim? Porque ele é soberano. É, queridos, é, é muita coisa para um dia só. A cidade só pra, a cidade da Terra é, é glória para o homem. Glória para o homem. É, a principal característica de Babilônia, no tempo de Nabucodonosor, foi o que chamaríamos de seu humanismo secular radical. Digo isso por causa de uma declaração do rei Nabucodonosor, que ele fez mais tarde no livro de Daniel, no capítulo 4, verso 30. 30 só vou deixar isso aqui. Esse é, o, isso é o secularismo assumindo o papel na igreja hoje. É a glória do mundo enfiada na igreja. Eu quero ser famoso. Eu quero ser importante neste mundo. Eu quero ser reconhecido. Há um perigo terrível. Há um perigo terrível. Daniel capítulo 4, versículo 30, o rei Nabucodonosor falou o rei e disse? Falou o rei e disse: Não é esta a grande Babilônia que eu edifiquei para a casa real, com o meu grandioso poder, e para a glória da minha majestade? Quais foram, oh, quais eram as sete maravilhas do mundo antigo? Pirâmide do Egito, as muralhas, muralhas não entram não, muralhas da China não entram, entra Jorge. Do mundo antigo, as muralhas da China não entram no, nas, nas sete maravilhas do mundo antigo. As sete maravilhas do mundo antigo. Ele, não, ele não, também não lembra. De Mas tem o hein? Colosso de Ródanis, a o, o, o Farol de Alexandria, tem o, a, a, a sepultura do, da, da rainha Artemísia e tem os jardins suspensos da Babilônia. O, o Nabucodonosor casou com uma moça que era da Medopérsia. A moça. Era acostumada a ver montanha, as montanhas bonitas lá da, da, da Pérsia, da Medo-Pérsia. E agora estava morando na planície cá embaixo. E ela com saudade. Amis, o que é que você tem, minha filha? Ah, estou com saudade da medopérsia, estou com saudade das montanhas. Ele disse: Ah, minha filha, eu amo tanto você. Eu vou construir uma montanha para você. Eu vou construir um jardim suspenso. Tinha 144 metros de altura o jardim dele, todo cheio de plantas, de parre... é, é, Tinha parreira assim, é, mas era, era palmeiras e uma coisa que de longe se via. A beleza de Nabucodonosor e a a Miss ficava contente, oh, hoje eu tenho montanha para agradar uma mulher o que o homem não faz. <laughs> Dizem que a arquitetura do mundo é toda ela formada por homens querendo agradar mulheres. A boa arquitetura. Tanto é verdade que em Colônia, na Alemanha, Colônia foi destruída na Segunda Guerra Mundial. Acabaram os homens, quem construiu a colônia foi as mulheres. Não tinha pedreiros, foram as mulheres. É uma cidade clean, lisona, não tem, uma, não tem um rococó. É tudo certinho, é só barro e, e negócio. Não tem, um, não tem uma coisinha, porque quem faz isso é homem para agradar a mulher. Homem é que faz arquitetura assim. Agora, a mulher não, sou eu que tenho que fazer mesmo, então vai fazer assim retona, chanfrada. Aí pronto. Agora você vai entender porque muitas vezes nós estamos investindo mais tempo e mais dinheiro nas coisas daqui do que nas coisas de lá. E Jesus diz assim: ó, vocês precisam aprender a grandear amigos com as riquezas da iniquidade, porque quando estas vos faltarem estes vão lhe receber nos tabernáculos eternos. Quando nós investimos em vidas para o reino de Deus, nós estamos fazendo um investimento sério e certo. Estamos conquistando vidas, patrimônio eterno. Quando eu vejo uma alma que chega para mim e diz assim: "Deus me levou ao conhecimento do evangelho por sua instrumentalidade", porque Deus usa mula e usa você e a mim, eu fico numa alegria doida. Sabe por quê? Porque esse investimento é eterno. Ele não vai acabar. Agora, isso daqui vai pegar fogo, meu irmão. Isso aqui vai ficar queimado, vai tudo acabar. E nós precisamos entender onde estamos investindo: vidas ou em, em coisas que vão ser perecíveis. Deus me dê essa visão e essa revelação. E Daniel, olha, eles levaram as coisas, os, os utensílios, mas os utensílios voltaram. Daniel não voltou. Nem Daniel, nem Sadraque, nem Mesaque, nem Abdenego voltaram. A história desse livro não é a história daqueles quatro homens, é a história do Deus que está por trás da derrota e da vitória. E é o Deus que faz o controle das, da história. E que faz com que as coisas aconteçam para a glória do seu próprio nome. Não é a história de homens. Oh, como Daniel é um homem maravilhoso! Pois ele ficou lá durante uma noite inteira com os leões, e os leões nem lhe tocaram. Mas Daniel era um homem maravilhoso. Foi assim que eu aprendi na escola dominical, lá em Corrente, no Piauí. Daniel era maravilhoso. Mas quando o rei Dario chegou na porta da coisa ele disse Daniel Daniel dar-se-á o caso de que o teu Deus <laughs> não foi Daniel você conseguiu pela hipnose fazer com que esses leões fechassem a sua boca Daniel você conseguiu pelos Poderes de Grace Cole fazer com que o leão virasse gato. Daniel, não, ele disse, Daniel, dar se ao caso do teu Deus. O velho Dario sabia alguma coisa. Ele viu o que Deus fez na vida de Daniel durante 65 anos. Ele disse, ah, esse moço conhece alguma coisa que eu não conheço. Mesmo eu querendo que ele me adore e adore a minha imagem, mas esse homem tem alguma coisa que eu não tenho. E o que, que ele tinha? Nada. Tinha tudo. Tinha Deus. Ele, nada. Deus tinha Daniel nas suas mãos. Nós temos que entender que é o Deus de Daniel e não o Daniel do Deus que deve ser adorado e reconhecido, porque ele é a nossa vitória. Aleluia. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do ministério de comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0 operadora 43 3372 8900 ou pelo e-mail livraria-pibilondrina.com.br Visite-nos pelo site www.livrariapibilondrina.com.br ou acesse www.pibilondrina.com.br. Graça e paz.